Jesus brasileiro se faça o maior serviço possível. A Bíblia com a Torá e a Comissão de Comadores, a Sessão Coronada da Turma, Augusto Gonçalves Santos Filho, da Unipi Norte. A conclusão do curso, certamente, é a celebração de Deus Conquista. Com ela se compartilha a alegria com pessoas queridas, assim como expressa o reconhecimento para aqueles que, de alguma forma, contribuíram para essa vitória. Neste momento, quero recepcioná-los com a mensagem de honra dessa sessão solene. Gustavo.